Tem outro vídeo aí da comemoração também, falar, do, hein? Do Real. O Marcelo tá dançando. Louco, os caras. A noite foi pequena, né? Mas os caras também comemoraram com a torcida. Olha o Marcelo sendo recebido aí. Olha o Santiago Bernabéu na volta deles, né? Olha lá. Que figura. Quatro Ligas dos Campeões, Marcelo e Casemiro, hein? Tá fazendo um gesto chamando Cristiano Ronaldo. E aí eles fazem aquele gesto, a comemoração do Cristiano Ronaldo nos gols. É sensacional, hein? É muito legal. Os caras sabem comemorar, hein?